Olá minha rapaziada, como é que são vocês? estão vocês? São tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez vamos falar da música Tem Cabaré essa noite. O cantor Alas Araiz usou suas redes sociais para avisar todos os seus fãs, seguidores e ouvintes que a sua regravação da música foi retirada aí das plataformas digitais. E isso vem dando o que falar, diversas pessoas vêm dando suas opiniões. Para vocês que não sabem, a música tem cabaré essa noite, ela está estourada aí em todas as plataformas digitais, na voz do cantor baiano é, Nivaldo Marques e da voz também de Natanzinho, onde ambos ali fizeram um feat. A história dessa música é bastante complicada. Inclusive, nosso perfil aqui já trouxe um vídeo alguns tempos atrás falando toda a trajetória dessa música e falando também a trajetória de Nivaldo Marques. Inclusive, foi ele que apareceu aí em todo o cenário baiano e nordestino com essa música, que hoje ela virou aí uma febre principalmente lá no TikTok. Fique nesse vídeo até o final que eu vou te falar tudo que que realmente vem acontecendo e o porquê querendo ou não o Alazarrais aí, ele foi passado para trás nessa versão. Eu já tinha falado isso, eu cantei a carta Alguns tempos atrás e agora Isso aí vem acontecendo Onde o cantor aparentemente Bastante indignado com essa situação Acabou aí falando diversas coisas Para os seus fãs e seguidores Mas deixa aqui embaixo nos comentários Na sua concepção Vocês acham que a regravação De Wallace Arraes é melhor Do que a regravação ali de Nathan E Nivaldo Marques, qual a opinião De vocês, deixa aqui embaixo nos comentários E deixa aqui embaixo nos Comentários também que querendo ou não, se vocês acham justo, é por exemplo, tinha aquela versão de Nivaldo Marx ali com o tem a versão de Nivaldo Marx solo e tem a versão de Nivaldo Marx e Nival e o Alazariz. Vocês acham justo, já que a música de Natan com Nivaldo Marx está estourada nas plataformas digitais? E querendo ou não, a música de arrais ela tem um bom número, mas não chegou a ser um estouro que nem a versão deles ser retirada do ar para deixar a música de Natan crescer? Qual a opinião de vocês? vocês deixam aqui embaixo nos comentários, pois a opinião de vocês, ela é bem-vinda e querendo ou não, eu vou estar tá lendo aí os comentários para saber a opinião de vocês e trazer outro vídeo sobre esse conteúdo, porque é algo para nós se preocupar e algo muito bom de se debater, até porque alguns meses atrás, alguns meses não, alguns anos atrás é cerca de um ano, um ano e meio, nós já tivemos esse mesmo problema com algumas músicas dentro do piseiro, como por exemplo a música tem meu WhatsApp, que foi um estouro nas plataformas digitais, na voz de Tarcísio do acordeão e dizer vaqueiro. Enfim, eu quero falar sobre um assunto onde muita gente já vem me perguntando faz dias sobre a nossa versão da tem cabaré essa noite, né? Realmente tiraram do ar essa versão Todo mundo sabe que é uma versão não autorizada. Mas enfim, para vocês que não sabem, a música Tem Cabaré essa noite, ela é uma versão do cantor Prince Royce. E os primeiros cantores a lançar essa música aí nas plataformas digitais foi Guto e Flavinho. Só para reforçar para vocês que aqui, é, no Brasil, essa música foi assinada aí pelo compositor Flavinho do Cadete. Outros cantores e a Rocha também já trabalharam essa música, como por exemplo aí a banda Sem Retoque, a banda Asas Livres, mas não Vimos, não tiveram ali é, um bom retorno, até que o cantor Nivaldo Marx, no ano de 2018, ele colocou essa música no repertório. Só que agora, diferente das outras versões, ele colocou ali na lambada e com pouco ali a música começou a tocar, mas também não foi muito à frente. Em 2019, ele acabou colocando a música no repertório mais uma vez e a música também não cresceu muito, até que em 2020 chegou a pandemia e ela começou a crescer. Porém, foi no ano de 2021, entre ano de 2021 para 2022, que a música tomou grandes repercussões logo após alguns influencers é, começar a dançar ela, como por exemplo Carlinhos Maia, Christian Bell, entre diversos outros. É aí que Nivaldo Marques assina ali com a, a Chicrinha, com Chicrinha Produções, que faz parte da mesma produtora ali de Tiago Aquino, e aí a música tomou grandes repercussões. Eu, Emerson Weasley, particularmente, conheci Nivaldo Marques, né? a época onde ele gravou essa música tem Cabaré essa noite com o cantor é, Marquinhos da banda Cintura de Mola na ocasião participei de um DVD super top da banda Cintura de Mola mas a música não ganhou grandes repercussões até que ela começou a crescer e aparecer somente na voz de Nivaldo Marques só aí já tivemos ali diversas regravações no mês de junho mais precisamente no São João o cantor Alas Arrais resolveu colocá-la no seu repertório e foi lá e gravou um feat com com o Nivaldo Marques, a música começou a crescer e tudo mais. Porém, nesse meio aí, Nivaldo Marques já tinha gravado um clipe oficial dela. Foi aí que também que o cantor Natan, vendo a música, gostou colocou no seu repertório também e querendo ou não a versão de Nathan passou tanto a versão de Nivaldo Marx como também a versão de Wallace Arrais e Nivaldo Marx e a versão da banda Cintura de Mola. Porém o que poucas pessoas sabem é quem tem a exclusividade dessa música, é, digamos que aqui no Brasil é o cantor Nivaldo Marx e aí ele colocou no repertório a música estava mandando e tudo mais. Foi aí que Nivaldo Marx foi lá e fez o convite ali para Nathan. O Nathan fez a Nivaldo Marx para gravar a música. Eles fizeram a versão e aí tudo bem a música ganhou Grandes repercussões e hoje é um sucesso nacional. Porém, rapaziada, a versão de Wallace Arraes, querendo ou não, ficou um pouco para trás. Eu quero falar sobre um assunto onde muita gente já vem me perguntando faz dias: sobre a nossa versão da Tem Cabaré essa noite, né? Realmente tiraram do ar essa versão. Todo mundo sabe que é uma versão não autorizada né? aqui no Brasil, onde muita gente vem cantando e, infelizmente, uma covardia imensa. Na qual eu nunca passei nesse meio, essa foi a maior. Tiraram a nossa versão do A por direitos autorais, como eu tinha um feed com o Nivaldo, que eu nem precisaria ter gravado, poderia ter gravado a música sozinho, mas eu achei justo colocar o cara que já tinha lançado a música. E tiraram a nossa versão, que até então era a maior, já estávamos chegando a quase 2 milhões de plays, mais de 100 mil vídeos no TikTok, éramos o maior do, do TikTok, éramos a maior versão do Instagram, os Rios. Spotify era, éramos as, a maior versão em place, mas infelizmente aconteceu isso e eu quero deixar bem claro que deixar claro que estou de pé, de cabeça erguida, seguirei de cabeça erguida, consciência tranquila, tá? Que não fiz nada para prejudicar ninguém, não fiz nada para merecer uma atitude como essa. Que Deus me abençoe e me proteja, que eu continue fazendo o meu trabalho da melhor forma que Deus me permitir. E com a consciência tranquila que eu nunca precisei e nunca vou precisar passar por cima do trabalho de ninguém, tá? Eu acredito que tem espaço para todo mundo, que isso não tem necessidade. Mas faz... Pois é, rapaziada. Como vocês viram aí, o Alas Araiz é meio que chateado com essa situação, logo após ter a versão da música Tem acabado essa noite, é, sendo retirada aí das plataformas digitais. Uma situação muito complicada, mas que já era é, muito, digamos que já a gente já estávamos observando que isso iria acontecer. Até porque a versão de Natan e o Nivaldo Marques estourou demais aí, querendo ou não, hoje é o principal sucesso aí da música nordestina. Mas enfim, o que é que vocês acharam aí é, dessa música de. De, de Wallace Arraes ser retirada das plataformas digitais Vale a pena ressaltar que querendo ou não Pelo fato da música ser uma versão Mas ela aqui tem o, o, a, o compositor que trouxe ela para cá E essa versão que a gente temos aqui no Brasil Nivaldo Marques tem a exclusividade Então querendo ou não Ele tem todo o direito aí de querer dar strike em quem ele quiser Mas é uma situação muito complicada E querendo ou não Wallace Arraes é muito prejudicado com essa situação Mas eu gostaria de saber a sua opinião sobre esse caso O que, é que vocês acham, hein? deixe aqui embaixo nos comentários. Bom gente, sou o vídeo de hoje. Muito obrigado por até aqui. Eu espero vocês no um próximo abraço até qualquer momento. Tamo junto.